Bom dia, gente, eu vou mostrar para vocês aqui, para quem não conhece, semente de algodão, é isso aqui, olha, isso aqui é semente para plantar o algodão. Então, o que acontece, aqui é o algodão, né, que vocês podem ter um vídeo aqui no canal, que eu tenho, que eu mostrei para vocês o pé de algodão. Aí agora eu tirei o algodão, aqui dentro do algodão, olha aqui, ó, tem as sementinhas, deixa eu mostrar para vocês aqui, olha aqui. Deixa aqui com uma mão, isso é complicado, né? Deixa eu ver se aqui é mais fácil. Aqui. Tá vendo? Tem a sementinha aqui do algodão. Aí você vai tirar, vai colocar aqui e você vai plantar. Vou fazer um vídeo aqui de como plantar mudinha de algodão, tá? Eu tenho também aqui, gente, que eu peguei lá no Nordeste, semente também de flor, flor de seda, rosa de seda. É a coisa mais linda, gente. Flor de seda, rosa de seda, uma coisa assim. É aqui, ó, tá vendo? Eu também fiz um vídeo dela. Olha aqui que coisa linda, gente. Aí agora eu vou tirar esse pelinho e vou plantar. Também vou fazer um vídeo também pra vocês como que você planta a rosa de seda. E aqui também, atrás, eu tenho também a semente. Deixa eu contar o que eu separei, que eu trouxe. Semente de árvore linho. Aquelas árvores, tem muito no Nordeste. Linda essa árvore, gente. Também trouxe outras mais sementes que vou também plantar. Essa árvore da linha aqui, vou fazer também essa semente, vou plantar toda essa semente aqui, vou fazer os vídeos pra vocês como que eu planto, tá? Aqui é linha, essa aqui é... Essa árvore aqui, gente, ela é a coisa mais linda, lá no Nordeste, a maioria de... Lá em Natal, Piauí, eles enfeitam a rua, eles colocam essas árvores, porque ela é árvore de sol, pra fazer sombra. Gente, além de ficar linda nas ruas, dos dois lados... Essas árvores, fica aqui fechando a rua só com essas árvores, é uma coisa muito bonita. Então eles costumam plantar muito na frente da casa, porque dá uma sombra maravilhosa. Esse aqui também é o algodão que eu peguei também lá, né, a semente. E essa aqui. Então vou mostrar pra vocês, vou fazer pra vocês como que eu faço as mudinhas. Então eu tô mostrando pra vocês a semente, né, das plantinhas que eu trouxe, ainda tá? Que é semente de ninho, semente de rosa de seda. E essa aqui é a semente do algodão, tá bom? Então, aqui tá os três tipos de sementes, tá, gente? Aí, quando eu viajo, eu costumo trazer sementes de plantas para plantar. Essas sementes aqui, gente, elas estavam... Essa do algodão tava na beira da estrada, né? E essa aqui também tava na rua, tá? É na rua principal, na Cari, onde você vai, em qualquer lugar, tem essa sementinha no chão. Esse aqui também é rosa do deserto, nós pegamos já na fazenda. Mas também na beira da estrada tem muita também rosa de seda também que você pode parar na estrada e pegar, que essas sementes estão tudo no chão também. Você pode pegar essa aqui, tá? Eu gosto de pegar para plantar. Eu trago e planto aqui no Rio. Vamos ver se vai pegar, né, gente? A palmeira eu trouxe e pegou. Ficou a coisa mais linda a palmeira. Agora essa aqui eu vou tentar. Mas vai pegar assim, que eu vou colocar ela no sol. Que são tudo plantas de sol. Esse aqui do algodão, esse aqui, então eu vou plantar no vasinho pra fazer a mudinha. E depois eu planto onde pega sol pleno, né? Porque esse aqui é tudo planta de sol pleno, tá, gente? Semente de algodão. Semente. Flor de seda. Semente. Árvore ninho.